Olá, meus amigos que acompanham o canal. Olha só a alegria que eu estou tendo, minha gente. Voltamos! Recebendo aqui o Jorge e a Vânia na minha casa. E hoje, gente, olha. Ó o luxo! Assando castanha, pessoal. Ó o luxo! Pra Vânia e o Jorge. É a primeira vez, né, Vânia e Jorge? Que vocês... da experiência da castanha? Da castanha, sim, né? Eu não sabia como é que era isso aqui, não. Eu só conhecia a castanha de caju naquela do pacotinho de plástico. É. Gente, o sabor... É outra coisa, né? É outro sabor. Dá muito trabalho. Dá. Como o Erivando falou, para fazer um quilinho dessa castanha... Gasta 5 quilos. Imagina o tempo, a dedicação, o perigo que é mexer com isso. A manicure vai adorar, né? As mãos estão lindas. Nada que um banheiro não resolva, uma louça, um pano de chão, né? Bem esfregadinho, sai tudinho. Gente, mas isso aqui é bênção. É bênção de Deus. Mas dá trabalho. Agora eu faço uma pergunta, Erivan. Sim. A pergunta séria. Quem foi o homem que descobriu a castanha de caju? Boa pergunta. É, né? Boa pergunta. Vai ter que pesquisar no Google. É. Respondam aí, gente, no canal do Erivando. Quem foi que descobriu essa técnica? É, porque realmente é uma coisa difícil. Isso. Perigosa. Não tentem em casa. Tá? Nós, inclusive, vamos fazer um vídeo. Vamos soltar um vídeo no nosso canal, que é o Vânia e Jorge Renato. Né? Gente, convidar, né, Jorge e Vânia? Se inscrevam lá no nosso canal, que o nosso canal é bem pequenininho, viu, gente? Vamos aí a dar uma forcinha, gente, os nossos amigos, tá? Ajudar. Nós filmamos todo o processo que resultou nisso aqui, ó. Tá? Então, tá lá, vamos soltar o vídeo. Todo o processo, o Erivando fazendo a torra da castanha, né? Tá tudo filmado e nós vamos soltar um vídeo, talvez amanhã. Acho que amanhã a gente já solta esse vídeo. Procura lá no nosso canal. Tá, Vânia e Jorge Renato vivendo uma nova vida. Isso. Conto com a ajuda dos nossos amigos para irem lá conhecer o canal e se inscreverem, gente, né? É um canal que tem muita coisa diferente lá, muita diversidade. Não tem um tema só, são vários temas interessantes que a gente vai colocando e achando assim que tudo que é diferente para nós, que a gente não conhecia e que está conhecendo agora, a gente está colocando lá. E levando para as pessoas também, principalmente as que não são aqui do Ceará, né? Com certeza. Que não conhecem o Ceará. Então, muita coisa interessante, muita coisa bonita aqui do Ceará. Certo? É isso aí, meus amigos. É isso aí. Obrigado, Erivan. Obrigado. Minha amiga Vânia, visitando o Jardim da Vó Dalva, né, Vânia? Olha, lindo, gente. Olha a flor de maio, que coisa mais... Maio não, de deserto. Deserto. Rosa do deserto. Que linda, olha que linda, Neva. Olha aqui, Erivando, aqui, olha o buquê. Minha filha, eu amo minhas flores. Olha o buquê, que lindo, Erivando. Aqui eu tenho um prazer tão grande de aguar minhas plantas, minhas flores. Tá aqui outra também, linda, minha filha, essa aqui. Essa aqui tá feia, mas eu vou arrancar ela e vou plantar. Tem que fazer uma... mudar, né? Olha, essa aqui eu acho linda. Nossa, que linda! Que planta é essa? Como é o nome dessa planta, Vânia? Não sei. Vamos procurar saber, minha gente. Que isso linda. Aqui é dois galinhos bem pequenininhos que eu plantei. Mas como eu zelo ela, como eu zelo ela bem zelada, e eu tenho o maior máximo cuidado de zelar, né? No instante essa planta frondou, mulher. Tá ficando linda. Isso é tão sem vergonha. Esse menino novo dá trabalho, não dá, avó? Dá. É muito, ele é muito, muito malino, assim, velho. Muito brincalhão. Morde tanto nas brincadeiras, né? Ele não sabe falar, mas aí o dente dele é aquele. É o dente azulzinho. É só ver. O coração tá mil. Tá mil. É o dente azulzinho dele. Quem é essa pessoa que tá me segurando? Quem é? Quem é essa pessoa que tá me segurando? É amiga da mamãe. É uma grande amiga, uma filha da mamãe, que tá te segurando. Pois tá aqui, minha filha. Eu adoro minha planta, acho muito linda essa planta. Linda, não conheço não. Daquela ali eu trouxe uma mudinha da minha mãe, que minha mãe tinha lá. E eu achei que eu fosse perder e ela não morreu. Tá desse tamanhozinho. Essa que tá empeduradinha aqui, é? Essa vermelhinha aí. É linda, né? Não sei o nome dela.
Essa aqui a avó tem a mão boa demais, Vânia. Olha que olha. Tamanho que linda, tá. Linda, linda, linda. Era dois galinhos que eu plantei, olha. Como linda, tá linda, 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 linda. A mudinha que eu trouxe tá pequenininha assim, ó. Pequenininha. Olha o tanto que tá bonito, minha gente. É? Olha só que flor mais linda. Isso aqui as beije-flor, só beija nessas flores. Ah, tá linda, benção a Deus. Às vezes eu tô aguando quando eu tenho as beije-flor aqui perto de mim. Eu vou no centro, o que tá acontecendo? Aí eu me achei doida por as flores, é beija nas flores, né? Linda, linda. Eu trouxe a mudinha da minha mãe. Olha. Isso aqui era dois galinhos que eu plantei. Eu vou ser cuidado de você. Eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Mas não é chocolate. Que fruta é essa? Sapoti. Gente, isso aqui é uma delícia, é mel. Pessoal, olha só. Vó Dalva guardou esse sapoti pra Vânia experimentar. É aqui que o sapoti do quintal dela, do gente. Quintal. Hoje eu plantei mais outro maduro, mas não tinha. Tem muito grande, já tá no ponto. Pode amadurecer, mas ainda não estão bem madurinhos. Muito não, bom. Mas tem é muito bom. Ele é muito doce, bom, ele né, é Vânia? Muito doce. É doce. Gente, é mel. É. Não tem fruta em Goiás igual sapoti. Doce desse jeito, não tem. O que a gente pode comparar? Ele tem um cheiro muito forte, né? Até que o cheiro não é forte. Um cheiro bom. O cheiro dele é bom. Olha aí, você tá comendo, eu tô sentindo o cheiro dele aqui. É. Agora, ele é muito doce. É, muito doce. Eu acho que é como se a gente pegasse e colocasse uma mochila de açúcar na boca. Isso. É. É. Tão doce que é. Exatamente isso. Se fizer um doce dele, se fizer um sorvete dele, não precisa pôr açúcar. É. Né? Que é doce. É muito doce, gente. E ele tem essa sementinha aqui, ó. Ó, lembra a semente de ata, mas não é ata. Eu plantei, já plantei uma sementinha dele, não sei se nascerá. Eu plantei em cima do canteiro, pra experimentar se nasce, sabe? Se nascer aí a gente vai mudando, né? Vai fazer a estatia dele, né? Vó, toma um chazinho, vó. Tem chá, ó. Chá de cidreira. Muito doce. Muito doce mesmo. Jorge, você não quer não, né, meu bem? Eu fico tanto que eu já comi hoje. Não quero não. Obrigado. Nossa, acabei de comer. Eu fico tão agradecido. Ó, suco de abacaxi, bolo de laranja, meu Deus. Eu fico tão agradecida, meu amor. Assim. Um tantinho, quer um pouquinho não, Jorge, de chá. Gente, eu só não aprendi a comer com casca, mas a casca, ela acho que é, tem gente que come com a casca, né? Eu só não aprendi a comer com a casca. Experimentar um pedacinho do bolo, do bandinho. Nem ofereci, né, gente? Falta de educação. Mas já vou guardar esse sapoti exclusivamente pra você. Guardei pra você. Olha o tanto que ele é. Tem caldo. É. Ó. Saber se ela vai gostar. Muito bom. É muito vingado. Só que pode guardar mais. Eu vou guardar. Pode guardar. Comi tudinho. Se Deus quiser, ele vai dar é muito. Gruda, gente. Tanto açúcar. Muito açúcar. É. Muito açúcar. Muito bom. Doce, doce mesmo. Obrigada, vó. Tchau, minha gente. Você levou o nariz do Maicon? Você levou o nariz do Maicon? Pode não, tá. Tchau, Vânia, tchau, Jorge. Obrigado por tudo, tá bom? Até a próxima. Muito obrigada. Tchau. Obrigada. Não se esqueça de nós. Não, esqueço não, vó. Esqueço não. Obrigada pelos presentes.